KMI apresenta exemplo de projeto para efeitos sonoros em veículo robótico. Foi utilizado um alto-falante de 32 ohms, tem uma faixa ampla de resposta em frequência, é adequado para baixas potências e apresentou bons resultados nos testes realizados. Vamos ver como pode ser rápido, prático e divertido criar efeitos sonoros para um veículo robótico. Com o KMI ESP32, mais alto-falante, chaves e potenciômetro, foi possível criar funcionalidades de partida, aceleração e buzina. Temos no display do equipamento o status, a ação sendo executada, RPM e ADC. Este projeto está disponível para download em kitmodular.iot.com.br. Aplicações recomendadas: projetos de robótica, simulações, brinquedos eletrônicos. Vamos ver o projeto em funcionamento? Simulando a partida para ligar o motor. Vamos fazer uma aceleração aumentando o RPM. Diminuindo a aceleração e o RPM. Agora o efeito de buzina. Desligando o motor. KMI, faça parte desta iniciativa.